A Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Nós estamos aqui na Luto Ideal para falar de um assunto qual é inevitável em nossas vidas, que é a hora que a gente perde um ente querido ou mesmo deixa essa vida para uma vida melhor, acredito eu. Todos nós nos preocupamos com plano de saúde, com seguro de automóvel. A gente paga para não usar, mas paga, porque se precisar a gente está assegurado, não é isso? Pois é, chegou a hora de a gente começar a pensar também da assistência funeral. Gente, é um assunto difícil de estar falando com vocês, mas é muito necessário. Eu acho que é de uma responsabilidade muito grande. A Arte de Fazer Amigos está levando essa situação para vocês, porque o valor é tão ridículo que você paga por mês, em torno de 30 e poucos reais, é isso, né? R$34. R$34 por mês para não ter dor de cabeça no dia. Porque no dia que a situação acontece, você está com o seu... Tá tudo horrível, né? Você só tem tempo para chorar e se lamentar e ficar sofrendo. Né? Então, nessa hora, ainda vai ter que falar de dinheiro, muitas pessoas vão se aproveitar desse momento, e você tendo uma empresa que cuide de tudo para você, desde a documentação até o pagamento de todo o fornecimento, de tudo que você precisa, a tranquilidade aí é maior para você se isolar e viver aquele momento que não é difícil da melhor forma possível. Aqui ao meu lado está o Everton, filho do Antônio, que a semana passada e retrasada a gente teve fazendo entrevista. Essa semana ele está aqui para falar um pouquinho a respeito desse plano e da importância que a Luto Ideal tem feito para o mercado paranaense já há mais de 10 anos no mercado, sem nenhuma reclamação no Procon. Everton, é um prazer tê-lo na Arte de Fazer Amigos. Igualmente. Eu gostaria que você desse a sua palavra a respeito da Luto Ideal. O que vocês fazem, o que vocês proporcionam ao mercado, como que está hoje, se existe alguma promoção, a palavra é tua. Assim, como já foi falado algumas semanas atrás, o plano atinge Curitiba e região metropolitana. Estamos já há 10 anos no mercado, com uma parcela de R$34, podendo colocar 11 pessoas no plano, que é sem grau de parentesco e sem limite de idade. Estamos colocando toda a parte do funeral em si, temos cemitério também, trabalhamos com cemitério em gavetas, colocando 11 pessoas no plano, que é... Maior segurança que isso não tem. Me diga uma coisa, o grau de parentesco, você falou que não tem o grau de parentesco, então, vamos supor, uma família comprou o plano com vocês e elas têm 5 pessoas na família, mas existe mais 6... parentes, primos, tal, ele pode colocar? Pode colocar, é sem grau de parentesco e sem limite de idade, indiferente a pessoa que colocar, a pessoa estando no plano vai ter todo o atendimento, que nem um titular e qualquer um dos dependentes também. Então veja só, gente, R$34, se você for avaliar, se você juntar os parentes, 34 pessoas, 11 parentes a R$34, sai menos de R$3 por pessoa. É um valor ridículo. E daí, na hora do funeral, é aquilo. Existe o básico para isso. É um plano onde vocês dão aquilo que está dentro do plano, isso, né? Se a pessoa quiser uma coroa de flores melhor, quiser mais coroa, ela paga a diferença e tem... Nada mais. Paga somente a diferença do que nós já estamos pagando, que é um funeral padrão, e paga só a diferença. Pode ter algo melhor ou coisa e tal. Pois é, gente. Então, eu quero ressaltar de novo. Você tem plano de saúde? Ótimo. Você tem seguro o teu carro? Não tem nem o que pensar. Não deixe de fazer um plano de assistência funeral. Isso daí é tranquilidade para o futuro, porque não tem jeito. Isso daí é a única coisa que a gente não vai fugir é disso, né? E eu acho importante ver a família, conversar com a família. Se não for aqui na Luto Ideal, você procure outra, mas é importante que você procure. Gostaria de deixar o telefone agora do Everton aqui, da Luto Ideal, porque aqui você vai ter um atendimento totalmente diferenciado. É a família que está trabalhando unida nesse projeto que vem desenvolvendo já há mais de 10 anos. Precisou só entrar em contato conosco, o telefone é o 3233-7462, horário comercial, pode ligar que agendamos uma visita até a casa sem compromisso algum. Podemos dar mais detalhes também, até mesmo por telefone, ou a pessoa solicitar a visita e mandamos alguém bem responsável ir até a casa da pessoa também.
Então é isso, gente. Muito obrigado, Everton. A gente volta a conversar na sequência para ver qualquer novidade que exista dentro dessa área. O que não existe tanta novidade. O importante é você ter consciência e tomar uma atitude rápida de ligar, fazer a sua inscrição, fazer a sua ficha e mandar que vá o débito automático direto para a tua conta. É muito pouco, você não vai sentir, né? R$30, quem fuma gasta isso em menos de 10 dias com carteira de cigarro. E é isso, gente. Um abraço e a gente volta daqui a pouquinho para levar mais informações para você. Um beijo no seu coração.